Rainha das vitórias, comigo sempre estás, esteja onde eu estiver. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governa, me ilumina. Amém. Por fim, meu imaculado coração triunfará. Por fim, meu imaculado coração triunfará. Deus abençoe, sejam todos bem-vindos, bom dia. Deus abençoe você que reza conosco, está conosco neste momento de intercessão para juntos rezarmos o nosso texto. Pedimos a proteção de Nossa Senhora para nós, para nossa família, pelas necessidades que trazemos. Queremos alcançar o coração de Jesus pelo imaculado coração da Virgem Maria. Bom dia a todos, que a graça de Deus venha sobre cada um de nós e que o Senhor nos guarde e nos proteja de todos os perigos do corpo e da alma e que tenhamos um dia abençoado. Onde estivermos, esteja Deus conosco, nos protegendo, nos ajudando em todos os passos, em todos os trabalhos, em todas as decisões, em todas as atividades, que o Senhor esteja conosco em tudo que vivermos esse dia. Sejam todos bem-vindos. Deus abençoe você que reza conosco. A Lu Silva, bom dia, Lu. Deus abençoe. A menininha Leal, lá na Paraíba, sempre rezando conosco. Deus abençoe. A Lúcia Ferreira,
A Miriam Cota, Deus abençoe Miriam. A Bete Cota, rezando conosco. Bom dia, Bete, Deus abençoe. Deus abençoe o Elias. A Inita Quaresma, bom dia, Inita. Cidinha Nogueira, de Tabira, Deus abençoe. A Gislene Oliveira, Deus abençoe. Gislene. A Nancy Roncon, Deus abençoe. A Helenice Emiliano, Jane Ferreira, Mercedes Domingues, a Virlaine Fernandes, Cláudia Biondo, Deus abençoe. A Graça Ferreira, bom dia, Graça. Rosilene Ramos, a Josiane Mata, Georgina Brazier, a Miriam Mercedes, a Reni Fátima, Deus abençoe, Reni. A Jane Ferreira, rezando conosco. Estela Reis, Deus abençoe, Estela. Todos aqueles que rezam conosco. A Emília Nicolau, a Mirani Souza, Deus abençoe. A Gislene, a Denise Queiroz, a Maria Lúcia também rezando conosco. A Virlaine, a Silvia Andrade, Ana Paula Arcanjo, a Petinha Martins, Deus abençoe, Petinha, um abraço. A Mônica Caldeira, rezando conosco. A Olenice de Souza, bom dia, Olenice. Deus abençoe. A Adriana Patrício, Deus abençoe. A Francineuza, rezando conosco. A Regina Perpétua, Deus abençoe. A Maria da Consolação, Ana Paula Arcanjo, bom dia, Ana. A Mônica Veiga, Sheila Souza, Deus abençoe, Sheila. O Edson Oliveira Braga, Deus abençoe, Edson. A Rosali Perdigão, a Neide Degomar, Deus abençoe. A Thaís Emiliano, rezando conosco, rezando pela sua irmã, que está grávida. Deus abençoe a Mauriceia, Dircilene Costa Artuso, José Geraldo Araújo, Deus abençoe, irmão. A Maria da Consolação, a Cidinha Drummond, Deus abençoe, Cidinha. A Janete Chaves, Deus abençoe. Ângela Silva, Cidinha Barbosa, Deus abençoe. A Grimar Maria, Edilamar, sejam todos bem-vindos. Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos carnais e espirituais, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu
e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Primeiro mistério, nós contemplamos nosso Senhor Jesus Cristo, indo até João Batista, recebendo o Espírito Santo e iniciando a sua missão a partir do Espírito Santo, conduzido pelo Espírito Santo, sob a ação do Espírito Santo, para nos ensinar, ensinar a igreja, ensinar a humanidade que só conseguimos fazer a vontade de Deus se formos conduzidos pelo Espírito Santo. Aonde está a presença do Espírito Santo, aí se cumpre a vontade de Deus. E nós nos abrimos à pessoa do Espírito Santo. Nós pedimos que o Espírito Santo venha nos preencher, venha ocupar a nossa mente, venha nos direcionar. Nós damos liberdade à pessoa do Espírito Santo, para que tudo que fizermos, Ele faça conosco, faça em nós. Nós consagramos a nossa liberdade ao Espírito Santo. Nós consagramos a nossa mente ao Espírito Santo. Nós consagramos nossos pensamentos ao Espírito Santo. Nós consagramos nossos desejos, as nossas vontades ao Espírito Santo. Nós consagramos nossos afetos ao Espírito Santo. Nós consagramos as nossas palavras, a nossa oração ao Espírito Santo. Nós consagramos nossos sentidos à ação do Espírito Santo. E damos toda liberdade ao Espírito Santo. Vem Espírito Santo, vem nos conduzir. Temos uma participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia. Bom dia, Deus abençoe, quem fala? É Aparecida de São Carvalho. É Aparecida, Deus abençoe, filha. Qual a sua intenção, Aparecida? Eu peço para todos os padres, para toda a minha família, para o meu bairro, para a minha cidade, e por todo que tem a nossa oração. Amém. Depois dá um abraço na Efigênia para mim, viu? Obrigado. Nós colocamos todos os padres nesse mistério e pedimos a presença do Espírito Santo, que Ele vem nos conduzir. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixei cair em tentação, mas do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a Deus. Divino Espírito Santo, Deus abençoe Aparecida, fica com Deus, um abraço. Amém, Deus abençoe Aparecida lá de Santa Bárbara, rezando conosco. Deus abençoe a Ifigênia também, que sempre reza conosco, toda a sua família, todos os nossos irmãos de Santa Bárbara, sempre rezando conosco, de Barão de Cocais, a Marise, Deus abençoe, de Catas Altas, a Inês, sempre rezando conosco. Deus abençoe todos aqueles que se colocam em oração. Deus abençoe o Joel, rezando conosco, Joel de Araújo. Deus abençoe Joel, a Cida Caldeira, Mercedes Domingues, a Beth Cota Mauriceia, Carla Fuscaldi. Deus abençoe Carla, a Maria Aparecida Guedes, a Helenice, a Admilson Silva. Deus abençoe, irmão. Deus abençoe a Maria da Consolação, a Mauriceia Costa, todos aqueles que rezam conosco. Nós colocamos diante de Deus todas as nossas intenções. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Deus abençoe Pedro, rezando conosco. Deus abençoe, proteja, bom dia. Deus abençoe sua vida, rezando conosco. Colocamos as intenções que chegam pelo WhatsApp. Bom dia, Padre. Sou Francela Alencar, da cidade de Itabira. Peço oração para minha amiga Rosângela Oliveira, cura de sua vista. Vai ter uma consulta em Belo Horizonte. Também peço oração pela sua mãe, Fabiola Rodrigues, que se encontra internada. Vai fazer 3 meses que está internada. Misericórdia, Jesus. Nós colocamos em tuas mãos, Senhor, essa internação. Bom dia, Padre. Sou de Santa Luzia, Toninha Carvalho. Peço oração pelo meu neto Francisco Carvalho Apolinário, que está completando 2 anos. Parabéns. Deus abençoe. Deus abençoe o netinho. Deus abençoe a vida de vocês. Temos aqui mais um pedido. Abrindo aqui as intenções que são enviadas pelo WhatsApp. Bom dia, Padre. Sou Eliane. Peço uma bênção especial por mim, pelos meus filhos Igor e Luan, especialmente pela saúde de Igor. Deus abençoe. Deus abençoe sua vida. Bom dia, Padre. Sou Elizabeth de Itabira. Peço oração pela conversão, cura e libertação dos meus filhos, João Vitor e Marcelo, pela harmonia familiar. Reze pela minha vida profissional e financeira. Deus abençoe, filha, que o Senhor te proteja, te justifique pelo trabalho de suas mãos. Sua bênção, Padre. Arlene, rezando conosco. Deus abençoe Arlene, Deus abençoe sua vida, suas necessidades. Padre, sou Lucineia, de Santa Maria de Itabira. Peço oração para meu filho Ângelo, que está muito desanimado de estudar. Nós colocamos, Senhor, esse vosso filho em tuas mãos e todos os jovens, Senhor, que perderam a força, à disposição. Bom dia, Padre, sua bênção. Peço oração pela minha família, esposa e meus filhos Tamires e João Paulo. Peço oração por uma graça a ser alcançada. Deus abençoe o Senhor, o seu sacerdócio. Jairo Linhares, Deus abençoe Jairo, rezando conosco. Deus abençoe sua vida, sua família. Nós colocamos a sua intenção diante de Deus. O Maicon, rezando conosco, pedindo por ele, pela sua saúde, nós colocamos a sua vida, Maico, diante de Deus, todo o seu trabalho, está lá no trabalho, já toda a família lá se preparando, lá na comida caseira, em João Molevade. Deus abençoe e proteja todos aqueles que estão no seu ambiente de trabalho, rezando conosco, que a graça de Deus alcance cada intenção, cada necessidade que trazemos. Segundo o mistério, nós contemplamos nosso Senhor Jesus Cristo, realizando o primeiro milagre a pedido de Nossa Senhora. E nós pedimos à Mãe de Deus que interceda pelos milagres que necessitamos para a nossa vida. De modo especial, nós rezamos por todos aqueles que trazem dores físicas, por todos aqueles que precisam de um milagre na saúde, por todos aqueles que trazem diabetes, pressão descontrolada,
por todos aqueles que estão com dores na coluna, dores de cabeça, enxaqueca, mal-estar, dores na garganta, Senhor Jesus, nós pedimos, Senhor, pela intercessão de Nossa Senhora, pelos milagres que precisamos, pelos milagres que necessitamos para esse dia. Nós cremos que tens poder de realizar milagre. Realiza um milagre na nossa vida, Senhor. Realiza um milagre no nosso casamento. Realiza um milagre na nossa saúde, na vida dos nossos filhos, na nossa vida financeira. Senhor Jesus, realiza um milagre em nós, Senhor. Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, padre. Bom Claudete, de Santa Bárbara. Valdete? Claudete. Claudete de Santa Bárbara. Deus abençoe, filha. Qual a sua intenção, Claudete? Eu peço oração hoje pelo meu pai, que se encontra hospitalizado. O que que ele tem, filho? Os médicos estão achando que é um AVC, padre. Mas o quadro dele complicou porque ele está com pneumonia. 50% do pulmão atingido. Nossa, mãe. Qual o nome, filho? Manuel. Manuel. Vamos colocar o Manuel diante de Deus. Pensa nele agora, filho. Senhor Jesus, nós colocamos em tuas mãos o Manuel, Jesus. Pedimos sobre ele a tua misericórdia, Senhor, que o Senhor toque, Senhor, nesse vosso filho. Tu que é médico dos médicos, abençoa todos os procedimentos médicos, Senhor. Todos aqueles que rezam por pessoas que estão hospitalizadas, Senhor Jesus. Envia os teus anjos de cura, Senhor, as milícias que acompanham São Rafael, para que possa trazer a cura, o alívio, Jesus, dessas situações. Toca nesses vossos filhos enfermos e, de modo especial, toca no Emanuel, Jesus. Visita, Senhor. Volte o teu olhar de misericórdia e traga a cura, Jesus, o alívio, Jesus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Nós rezamos por ele, pela família e por todos aqueles que estão hospitalizados. Pedimos a misericórdia de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos, Senhor, do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Divino Espírito Santo, descei sobre nós. E permanecei conosco para sempre. Deus abençoe, Claudete. Fica com Deus, filha. Com Deus, Padre. Um abraço. Muito obrigado. Outro. Nada. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Colocamos a Ermelinda Gomes rezando conosco, a Rosilene Lopes, a Cássia Cristina, Érica Andrade, o Alife Fernandes, Simone Figueiredo, a Geralda, a Renata Torres, Zeneli, a Valquíria Van Lamiel, a Ana Madeira, o Júlio Madeira, a Simone Figueiredo, a Graça Ferreira, a Elma, Deus abençoe, a Inês Ferreira, a Dani, Deus abençoe, a Enelia, a Rosilane, todos aqueles que rezam conosco, nós colocamos todas as intenções diante de Deus. Temos aqui mais alguns pedidos enviados pelo WhatsApp, Elizabeth, Deus abençoe, Elizabeth, colocamos a sua intenção diante de Deus. Padre, peço oração pelo senhor Henrique do asilo, internado em Belo Horizonte, pelo jovem Pablo, internado em Patinga. Nós colocamos esses nossos irmãos diante de Deus. A Cristina rezando conosco, que Deus tenha misericórdia. Entregamos o Henrique, entregamos o Pablo e pedimos a misericórdia de Deus sobre os nossos irmãos que estão internados. Rezamos também pelo Jair, internado em João Malevade, pedimos a recuperação. Bom dia, Padre, peço oração por uma amiga que vai fazer Belo Horizonte um exame, que corra tudo certo. Estou precisando muito do auxílio do Espírito Santo para uma decisão. A Graça Silva, que o Espírito Santo te traga sabedoria, mulher. Nós colocamos a sua intenção diante de Deus. Bom dia, Padre, peço pela passagem de aniversário de minha filha Ana Clara, que o Espírito Santo ilumine a sua vida. Deus abençoe, proteja, Deus abençoe Ana Clara. Bom dia, Padre, peço a força e a proteção do Espírito Santo de Deus sobre a minha vida, Aparecida, rezando conosco. Deus abençoe, Aparecida. Bom dia, Padre, sou Marinete Alves de Itabira. Peço oração pela minha filha Maria Eduarda, que se encontra prostrada, desanimada com as aulas online. Nós entregamos as nossas crianças, todos aqueles que têm enfrentado desafios por causa da aula online, nós entregamos diante de Deus. Pedimos a misericórdia de Deus, que o Senhor tenha compaixão. Sua bênção, Padre, peço oração para o meu filho, peço por ele, a Ângela Maria Ângela de João Molevade, pedindo pela oração pelo seu filho, pelas suas necessidades. Pedimos que a misericórdia de Deus te abençoe, te guarde, guarde a sua família, seu filho. Bom dia, Padre, peço pelos meus filhos, peço pela Pietra, peço pelo Luiz, pelos seus sonhos, peço pelo meu marido Lil, pelo nosso casamento, que essa semana comemoramos 17 anos, que Deus abençoe, proteja, abençoe sua vida. Nós colocamos, Gabi, a sua vida diante de Deus e pedimos por você e pela sua família a proteção e a bênção de Deus. Deus abençoe o Lil, seus filhos, família de Deus. Bom dia, Padre, sua bênção, sou Ana Paula Benjamin, de Cardoso, Urucânia. Peço oração pela minha família, pelos meus familiares, pela minha saúde física e espiritual. Peço a proteção de Deus, a Ana Paula, Deus abençoe Ana, lá de Cardoso, Urucânia, rezando conosco. Nós colocamos a sua intenção diante de Deus. Ariana, de João Molevade, pedindo por Aline, coloco diante de Deus a sua irmã, coloco seus sobrinhos. Peço a proteção de Deus sobre você,
sobre a sua família, que o Senhor te abençoe, te guarde. Colocamos todas as suas intenções. Alene Michele, bom dia, Padre, sou de Belo Horizonte, peço oração pela minha cunhada Laila, que está muito debilitada. Peço por ela a proteção. Deus abençoe, Helene. Colocamos a sua intenção diante de Deus. E esse mistério nós contemplamos, nesse mistério, nosso Senhor Jesus Cristo, nesse terceiro mistério, anunciando o reino de Deus, proclamando o reino de Deus, curando, libertando, trazendo vida àqueles que estavam em situações de sofrimento, trazendo alegria aos corações atribulados, trazendo libertação aos que estavam oprimidos, trazendo a visão àqueles que estavam cegos, fazendo andar aqueles que estavam paralíticos. Nós contemplamos nesse mistério o mistério do anúncio do reino, que traz vida nova, que traz experiência nova, que traz oportunidade nova diante de toda situação de sofrimento. E nós entregamos esse mistério por todas as pessoas que estão com depressão, todas as pessoas que perderam o sentido da vida, que trazem crise, crise de ansiedade, ansiedade generalizada. Nós pedimos a misericórdia do Senhor, pedimos, Senhor Jesus Cristo, tem misericórdia de todos aqueles que sofrem, Senhor. Rezamos esse mistério pedindo pela cura emocional. Pedimos também por aqueles que estão enfermos e que não trazem diagnóstico, toda a enfermidade de origem emocional. Nós pedimos misericórdia, Senhor. Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, Padre. Roseli Brum, de Palmas, Tocantins, sua bênção. Deus abençoe, Roseli. Como é que você está, filha? Está bem? Estou bem. Um pouco de calor demais aqui. É, não, aqui está muito frio. Aqui está quente, muito quente. Isso, que Deus abençoe. E o esposo, como é que está? Está bem? Está bem, graças a Deus. Isso, para que eu mandei um abraço, tá bom? Amém. Quais as suas intenções, tá, filha? É, a minha intenção, Padre, hoje é pela minha cunhada. Ela está passando, está tendo umas crises, assim, parece que me chama labirintite, mas não está tendo um diagnóstico preciso, sabe? Entendi. E assim, não está se alimentando, não está conseguindo nem ficar em pé, sabe? Nossa, mas está em casa? E meu irmão ligou muito preocupado com ela, sabe? Estou querendo pedir oração por ela. Tá bom. Ela está no hospital ou está em casa? Não, está em casa. Qual que é o nome? Ela mora em Belo Horizonte. Qual que é o nome dela, filho? Leila Lobo. Leila. Michel. Leite Michel. Vamos rezar por ela. Senhor Jesus, nós colocamos em tuas mãos a vossa filha, pedimos sobre ela o teu olhar de misericórdia. Senhor, já te entregamos também todos aqueles, Jesus, que estão enfermos sem diagnósticos, aqueles que estão em casa, Senhor, de cama, Senhor, em repouso, aqueles que se recuperam, aqueles que não conseguem força para se recuperar. Senhor, tem misericórdia. Nós entregamos tudo aquilo que adoece, tudo aquilo que gera sofrimento, tudo aquilo que gera incapacidade, debilidade. Senhor Jesus, que o poder do teu sangue venha sobre esses vossos filhos, que o anúncio do teu reino traz vida nova, Jesus. Traz alegria, traz a cura sobre esses vossos filhos. Colocamos em tuas mãos. Pedimos a tua misericórdia sobre essa vossa filha, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Rezamos também pela Penha de Belo Horizonte, rezando conosco, pedindo oração pela sua mãe também, com problema de saúde. Nós pedimos a recuperação, pedimos a misericórdia de Deus sobre aqueles que precisam da intervenção de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nós vamos rezar uma Ave Maria por todas as pessoas que estão nos hospitais agora nos acompanhando, por todas as pessoas que estão internadas, por todas as pessoas que estão em casa se recuperando por causa de problemas de saúde. Nós pedimos a cura, a misericórdia de Deus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria... Padre. Oi? Eu gostaria de pedir uma bênção, Senhor. Meu esposo vai... Hoje vai receber o resultado do exame da biópsia que ele fez. Tá bom. E para que corra tudo bem, que não dê nada, e dê tudo certo. Vamos rezar. Ele retirou um sinal no rosto pela segunda vez. E hoje vai sair a biópsia. Ele vai ao médico levar o resultado, sabe? Vamos colocar. Senhor Jesus, nós colocamos em tuas mãos todo esse retorno médico, Jesus. Até aqui o Senhor conduziu, abençoou e guardou. Que o Senhor continue a obra na vida desse vosso filho. Já te entregamos tudo em tuas mãos. Vem sobre ele a vossa bênção. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus abençoe. Amém. Fica com Deus, filha. Obrigada, um abraço, Padre. Com Deus, Deus também. Abençoe. Deus abençoe, Senhor, viu? Amém. Fica com Deus. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Sua bênção, Padre. Hoje eu peço oração pela minha filha Eveline Aparecida Mendes Caldeira. Está precisando muito de oração. Rezo muito por ela. Eu peço a bênção a Célia Mendes. Deus abençoe Célia. Mandando aqui a foto da sua filha. Que Deus abençoe. Proteja, nós colocamos a sua filha no coração do nosso Senhor. Bom dia, Padre. Peço oração por mim, pela minha mãe, por todas as minhas necessidades. Nós colocamos a sua intenção, Franciele, diante de Deus, suas necessidades. Bom dia, Padre, sua bênção. Eu sou Ana Antunes, de Belo Horizonte. Peço pela criança João Vitor, pela família de Cristina Lacerda, senhor Guido, que acabou de falecer, e por toda a família, pedimos pelo fim dessa pandemia. Misericórdia. Nós colocamos
todas as suas intenções, essa família que passa pela situação do luto. Nós pedimos a misericórdia de Deus e a proteção de Deus. Bom dia, Padre, sou Socorrinha Pimentel, de Independência, Ceará. Peço oração pelos meus filhos Iago e a Samara, Nora, para meu esposo Mauri Carlos. Peço oração por todos, pelo meu trabalho. Todos nós servimos ao Senhor. Deus abençoe, Socorrinho, um abraço. Deus abençoe, fica com Deus. Lá do Ceará, rezando conosco. Deus abençoe sua vida, sua família. Sua bênção, Padre, que Márcia. Deus abençoe, Márcia, rezando conosco. Colocamos a sua intenção, a Márcia Cristina, sua família, todas as suas necessidades. Bom dia, Padre, sou Leca Nunes, peço oração pela minha mãe, Dona Jacira, que está acamada, peço oração por Miriam, que está fazendo hemodiálise. Deus abençoe, colocamos diante de Deus todas as suas intenções, a mãe de 88 anos, que está acamada, nós colocamos diante de Deus todas as suas intenções, pedimos a misericórdia de Deus sobre as suas necessidades. Esse mistério, esse quarto mistério, nós contemplamos nosso Senhor Jesus Cristo, subindo para o monte, transfigurando-se diante de Pedro, Tiago e João. Esse mistério nós pedimos por todas as pessoas que se encontram desempregadas, por todas as pessoas que enfrentam desafios na sua vida profissional, pelos pais de família, mães de família que têm enfrentado grandes desafios na vida profissional, na vida financeira, Senhor Jesus. Pedimos oportunidade de trabalhos para aqueles que são desempregados, Senhor. Pedimos a Tua misericórdia, Senhor, junto de todos aqueles que clamam e necessitam, Senhor, da Tua intervenção. Abençoa o trabalho de nossas mãos. Abençoa o trabalho da nossa família, Jesus. Nós entregamos esse mistério e pedimos a proteção, Senhor, pela nossa vida profissional, pelos nossos ambientes de trabalho. Temos a participação vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, Padre. Sua bênção. Deus abençoe. Maria, de onde? É Ana Carolina, de Alvinópolis. Ana Carolina, de Alvinópolis. Deus abençoe. Qual a sua intenção, Ana? Eu quero pedir por meus filhos, João Vitor e Ana Clara, pela saúde deles, pela minha família, e em especial para o meu tio Luiz Henrique, que está fazendo aniversário hoje. Tá bom, nós colocamos a intenção dele, pedimos a proteção dele também sobre você e sobre a sua vida. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Deus abençoe, fica com Deus, filha. Deus abençoe o Senhor também, Pai. Um abraço. Um abraço. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, socorrei-nos. Nós colocamos diante de Deus todas as nossas intenções e as intenções que são enviadas. Bom dia, Padre. Sou Sandra. Peço oração para que Deus nos abençoe, meu trabalho, meu esposo, para que consigamos ter nossa casa própria. Peço também proteção a Deus para nós, pois muita dificuldade. Ela coloca aqui todas as situações que tem enfrentado. Nós colocamos todos os seus sonhos, filho, seus projetos nas mãos de Deus e pedimos que o Senhor guarde, proteja. Sua bênção, Padre, reza por mim, muita dor de cabeça. Rosilene de Caeté, que Deus te livre, filha, de toda essa dor de cabeça. Senhor, eu coloco em tuas mãos a vossa filha. Peço que suas mãos chagadas toquem agora na cabeça dessa vossa filha e todos aqueles que estão com a cabeça doendo, Jesus. Pedimos a cura, o alívio, seja qual for a raiz, Jesus. Alivia, Senhor. Coloca as suas mãos, Senhor. Tira toda a dor, Jesus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Senhor, nós te entregamos todos aqueles que rezam conosco, Senhor. Bom dia, Padre. Peço oração. Dia 17 vou fazer uma prova de autoescola. Sou muito ansiosa. Que Deus me abençoe. Confiar, mulher. Deus abençoe sua vida. A Gisilene, que o Senhor te traga toda a paz durante esse processo avaliativo. Bom dia, Padre. Sou Marilda, de Nova Era. Hoje quero agradecer por tudo, pelos meus filhos, marido, e pelas graças alcançadas. Amém. Deus abençoe. Bom dia, Padre. A sua bênção. A Tatiane Magalhães. Deus abençoe, Tatiane. Deus abençoe sua vida. Todas as intenções que você traz, nós colocamos diante de Deus. Bom dia, Padre. Peço oração pela minha família. No Piauí, meu sobrinho, hoje faz 2 anos, o Murilo, Deus abençoe o Murilo, Deus abençoe todos os aniversariantes de hoje, dessa semana. Padre, peço pela recuperação da cirurgia do meu irmão, a Cristina, Deus abençoe Cristina. Nós colocamos todos aqueles que se recuperam de procedimentos médicos, de procedimentos cirúrgicos. Bom dia, Padre, sua bênção, sou Selmo Souza, peço oração pela minha família, agradeço também pelas graças e bênçãos alcançadas, Deus abençoe. Peço encarecidamente que o Senhor ore por mim, meu primeiro dia de trabalho, não consigo andar de elevador para servir os pacientes, preciso andar e não sei como fazer. Senhor Jesus, eu coloco em tuas mãos a Márcia, Senhor, peço sobre ela o teu olhar de misericórdia, dela todas as condições, Jesus, de exercer sua função, sua profissão. Bom dia, Padre, peço pela minha saúde, pelo procedimento cirúrgico que provavelmente irei fazer no coração. Misericórdia, Senhor, a Leninha Godoy, já entregamos, Senhor, essa vossa filha em tuas mãos. Pedimos sobre ela, sobre a sua família, Senhor, a tua misericórdia. Pedimos por ela e toda a sua família, Senhor, a tua bênção, Jesus. Padre, sua bênção, peço oração por mim, estou com muito medo de ser mandada embora do meu atual emprego. Peço a Deus a misericórdia, Deus abençoe, Kênia, que o Senhor tire todos os medos do seu coração. Se uma porta se fecha, Deus abre duas. Confia, tire os seus medos, coloque os seus medos na mão de Deus e confia. Deus, Ele nos guarda, Deus te guarda, te proteja. Bom dia, Padre, peço oração pela minha saúde mental.
a Luciene Cordeiro. Deus abençoe Luciene, entregamos a sua vida, suas necessidades diante de Deus, tudo aquilo que você traz. Nós clamamos a misericórdia do Senhor. Esse mistério, esse quinto mistério, nós contemplamos nosso Senhor Jesus Cristo instituindo a Eucaristia. Rezamos pela nossa igreja, rezamos pelos nossos padres, rezamos pelos nossos bispos, rezamos pelo nosso Papa, pedimos a misericórdia de Deus sobre a igreja, rezamos pelos nossos jovens, por aqueles que estavam preparando o crisma, por aqueles que estavam na catequese durante esse tempo de pandemia, tudo aquilo que ficou parado, nós pedimos a misericórdia de Deus, entregamos todos os ministros da Eucaristia, todos os ministros da palavra, aqueles que nos auxiliam, que nos ajudam no trabalho pastoral, nós pedimos pela nossa igreja, clamamos a proteção, a força e a bênção de Deus. Esse mistério nós pedimos também pelo fim da pandemia. Temos a participação vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, padre. Bom dia, quem está falando? Eu sou a Jeane de Urucânia. Jeane de Urucânia, a terra de Nossa Senhora. Bênção, padre. Deus abençoe. Padre, eu queria pedir a oração hoje pela minha filha, que já tem um tempo que ela está com um pigarro na garganta, e já foi no médico, não acha o que é para melhorar. Qual a idade dela, filha? Ela tem 44 anos. Ah, tá bom. Vamos pedir a proteção de Deus sobre ela, já é adulto, né? Achei que era uma criança. Isso. Vamos pedir a proteção, Senhor Jesus Cristo, nós colocamos em tuas mãos, Senhor. Toda essa situação, todo esse mal-estar na garganta, Jesus, tu que é médico dos médicos, Senhor, pedimos pela intercessão de São Brás, que o Senhor toque agora, Senhor, em todas as gargantas, Senhor Jesus, que estão enfermos, estão com mal-estar, Jesus, volte o teu olhar de misericórdia, Senhor, todos aqueles que trazem problemas na garganta, Senhor, nós pedimos as gotas do teu sangue, traz a tua bênção, traz a tua proteção, a tua cura, Jesus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Nós pedimos a proteção do Senhor, rezamos esse mistério, pedimos que o Senhor nos guarde de todo esse vírus, que o Senhor nos proteja, que o Senhor nos proteja de toda doença respiratória. Entregamos todas as pessoas que se recuperam desse diagnóstico, pedimos a cura e todas as pessoas que estão com sequelas por causa desse vírus, nós pedimos a cura e a misericórdia de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rezemos mais uma Ave Maria pelas almas do purgatório, pelos nossos parentes falecidos, por todas as famílias enlutadas que perderam parentes nesse tempo da pandemia. Nós pedimos a misericórdia de Deus por todas as almas que estão no purgatório. Pedimos por elas o descanso eterno, a misericórdia de Deus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Deus abençoe e fica com Deus, filha. Amém. Um abraço. Com Deus também. Obrigada. Tchau. Tchau. Já deixa a sua água preparada, que já nós vamos abençoar a água. Cidinha Nogueira pedindo oração pelo Célio e Alisson, seu esposo, que estão com problemas na coluna. A Érica Rosana pedindo oração pelo seu filho Alisson, que está fazendo agora uma entrevista. Que Deus o abençoe. A Maria da Consolação Souza, bom dia, padre. Sou de João Levade, peço oração pela saúde de Adenir Cota, que está com Covid, misericórdia. Rosângela Isidoro, peço pelo novo emprego, pois fui dispensada ontem. Que o Senhor te justifique, filha. Que o Senhor abra uma outra porta de emprego para ti. A Cláudia Biondo, consagro minha família Biondo e Rocha, principalmente Francisco Valdécio da Rocha, pela libertação do vício. A Maria da Consolação, pela saúde de Jairo, Gabriela, Pablo e todos que estão internados. A Regiane Santos pedindo oração, hoje fazendo aniversário. Deus abençoe, parabéns, Regiane. Deus abençoe a Regiane Santos, Deus abençoe sua vida. Rezamos pelo João, pela sua recuperação, João Vitor, pela Di, pela Regiane. Pedimos a proteção de Deus. A Ângela Silva, peço oração pela minha filha Carolina, que está com insônia, ansiedade, nervosismo. A Maria Perpétua Petinha pedindo que o Senhor venha realizar um milagre na vida de Ailton Sabino. Andrelândia Oliveira, benção padre. Peço pelo meu primo João Pedro, 3 anos, ele faz vários tratamentos para poder aprender a falar. Só resmunga, sua mãe fica ansiosa, esperando o milagre. Nós colocamos diante de Deus e pedimos que o Senhor solte a língua desse seu filho. A Ludiceia Madeira, peço a Deus a libertação, a recuperação da minha mãe, que fraturou o fêmur. Nós pedimos a cura, Jesus. A Marli Conte, bom dia, padre. Peço oração para o padre Rodrigo, da Diocese de Guarulhos, internado com Covid. Misericórdia, Jesus, tem misericórdia desse vosso filho. A Grace Cristina, peço pela vida do Diego, que tem surtos psicóticos. Escuta a voz, pedindo para o Senhor possa abençoar, liberta, Senhor, esse vosso filho e todos aqueles que trazem vozes, Senhor, conscientes. Pedimos a misericórdia. A Mali Conte, pedi oração por todo tratamento oncológico, principalmente os que fazem comigo no Hospital Cruz Azul de São Paulo. Deus abençoe, filha. Todos aqueles que fazem tratamento oncológico, nós pedimos a misericórdia de Deus. Pedimos que o Senhor abençoe, que o Senhor fortaleça, que o Senhor derrame a sua bênção. A Luzia Veloso, lá de Birigui, São Paulo, rezando conosco. Deus abençoe. Deus abençoe sua vida, todas as suas intenções. Nós colocamos tudo que trazemos diante de Deus. Pedimos a proteção de Deus. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida e doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei-nos. E depois desse desterro mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo para sempre. Amém. Que a gente fala com a nossa mãe? Bença, mãe. Depois você procura lá, Casa de Maria Web TV no Face, adiciona, fazemos também transmissão pelo Casa de Maria Web TV, Facebook, acompanha lá e segue a gente. Algumas vezes você vão ver algumas propagandas aparecendo aí, se você puder, deixe a propaganda, porque é um modo também de você estar cooperando conosco, nosso trabalho de evangelização. Esses patrocinadores sempre nos ajudam, colaboram conosco, então se vocês puderem deixar,
aí a propaganda, né? Não desabilitar, porque a propaganda, quando aparece no celular das pessoas, elas, as pessoas que patrocinam, nos colaboram, colaboram conosco no nosso trabalho de evangelização. Deus abençoe aqueles que têm rezado conosco. Pega sua água, vamos abençoar a água, vamos pedir a bênção, a proteção de Deus. Senhor Jesus Cristo, nós colocamos em tuas mãos essa água e pedimos que venha sobre ela a vossa bênção. Dignai-vos santificar, abençoar e exorcizar, para que todos aqueles que beberem sejam guardados no corpo, na alma e no espírito. O ambiente onde for lançado nenhum mal lhe permaneça. Que essa água traga, Senhor, o auxílio, a força, Senhor, a coragem, a disposição, Senhor. Que essa água cure, Senhor, todas as enfermidades do corpo, da alma e do espírito. Abençoai, santificai e exorcizai essa água, Jesus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e fez a terra. Desça sobre nós, sobre esse dia, a proteção, a bênção, que os anjos nos guardem, nos protejam, que onde estivermos, os anjos estejam conosco. Abençoe-vos o Deus que é Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Saúde e paz, que tenhamos um dia abençoado. Deus abençoe a Islene, Deus abençoe, um abraço para o Francisco, um abraço para o Aurélio. Deus abençoe a Clarinha, a Nívia Ganda, a Cláudia Santana, a Daniela Freitas, o Juliano. Deus abençoe Juliano, rezamos por você, pela sua saúde, a Roseli. Deus abençoe a Magda, a Elma, o Pablo Bittencourt, a Aparecida Bagla, um abraço, Cidinho, um abraço toda a família. Deus abençoe o Alif, rezando conosco. Deus abençoe a Vera Mora, um abraço Vera, a de Urucânia, a Rosa, rezando conosco, a Gabi, o Lio, a Eneli, a Kênia também rezando conosco. Deus abençoe a Roseli Brum, Vera Andrade, Deus abençoe Vera, um abraço, saúde, paz, fica com Deus. Por fim, meu imaculado coração triunfará. Amanhã, 8 horas, nosso encontro de intercessão. Você é convidado a rezar conosco. Deus abençoe, fica com Deus, saúde e paz. Deus abençoe sua vida, na nossa vida, são dela as maiores vitórias. Rainha das vitórias, comigo sempre estás, esteja onde eu estiver.
das vitórias, comigo sempre estás, esteja onde eu estiver.